aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E vocês acompanharam no meu último vídeo abrindo baús, caiu o jogo porque entrou em manutenção. E eu não quero perder esse baú, então vamos abrir agora o Clash Royale e ver se eles dão um jeito de me ajudar. Bom, que top, mano, que top, veio aqui, a gente não vai perder os nossos... Yeah! As nossas cartas, inclusive a minha carta lendária que eu não tive a oportunidade de escolher naquele momento. É como o baú da estratégia, pelo que eu entendi é. Bom, ele mostra aqui o Gold, porque o Gold sobe só na hora que eu termino de abrir todo o baú, aí ele sobe pra somar com o que eu já tenho de ouro. Então, 4.200 de ouro, mas... Aê, boa! Vai vir a carta lendária, eu vou poder escolher a minha carta lendária. Então, eu não perdi a minha carta lendária. Eu vou escolher aqui guardas, porque guarda tá muito forte, né, rapaziada? E bora escolher a nossa carta lendária! Tomara que venha uma carta muito top, bandida! Não! Veio princesa e dragão infernal, cara, nessa escolha... Não tem nem o que falar, né, rapaziada? 8/10 é princesinha na cabeça. Já quase indo pro nível 4, que seria muito top. Olha lá, todas as minhas cartas que eu escolhi naquele primeiro vídeo apareceu agora, então eu não perdi. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Tem alguns baús pra abrir, hein? Vamos dar uma olhada aqui na oferta. A oferta eu não vou abrir agora, não. Eu vou abrir em outro momento, em outro vídeo, pra vocês. Aquele ali que tava lá em cima, que eu cliquei. É pra ver o que tem lá embaixo de promoção. É o que aparece. Então ele dá um link, né, rapaziada? Ele mostra o que tem lá em cima. Que eu tenho uma... A Daily Fort. Então é diário. Então esse baú da sorte provavelmente é diário. Isso é muito bacana. Não é caro. Não é caro. Aqui as minhas duas cartas. A carta do caçador. Aqui tá em inglês. Eu deixei em inglês. Vacilei. Meu caçador. Botando pro nível 2. Vamos botar também aqui, ó. Nível 2. Show de bola. Caçador. Beleza. Show de bola. Vamos botar também o nosso Zaps. Que em brasileiro, em português ele ficou eletrocutador, meu Deus. Nível 2, vamos para o nível 3, vamos ver até onde a gente consegue levar ele. Nível 3, ela é carta rara, lembrando que a outra é épica. A épica ficou no 2 e a rara tá indo para o 4, mano. Será que dá pra ir mais um? Não, não dá. Ficou no nível 4, o Zaps. É isso mesmo, o Zaps. Bom, nível 4, nível 2. Bom, é o seguinte, vamos agora abrir o último baú. Mágico e último baú super mágico dessa atualização. Antes vamos pedir aqui minha cartinha de leve, né, porque ninguém merece. Ó, tem aqui o Zaps versus Hunter, o novo desafio, depois eu trago também num vídeo. Mas vamos abrir aí o próximo, o último, na verdade, o último baú mágico e o último baú super mágico do Clash Royale. Porque não tem mais lá, não sei o que aconteceu, não sei se vai voltar, se aqueles lá só estão porque é novidade, três mosqueteiras, ó. Ou se mosqueteira, caramba, só mosqueteira. Ou se eles vão voltar normalmente. Vamos ver, se será que vem lendária? Não, não vai vir lendária, não. Não vai vir lendária, veio lançador, tá bom. Veio o Goblin com dardo e veio o lançador no final. Beleza, show de bola. Vamos agora então para o último baú super mágico do Clash Royale, mano. O último baú super mágico do Clash Royale tá aqui. Eu deixei guardadinho pra ver o que ia acontecer nessa atualização, porque a chance é maior de conseguir pegar uma carta nova, né? Então vamos lá. 7 cartinhas, 7.128, 7 cartas. Bebê dragão! Épica, começamos bem, hein? Mais 6 cartas. Épica! 4 épicas, mais 2, 6. Gelo, fúrias, nossa! Mano, acho que eu já até perdi as... Nossa, mano! Meu Deus, vai vir lendária, mano. Vai vir lendária, mano. Só tô tirando épica. Ó, agora veio uma carta comum, tem que vir uma rara. Jesus, mano, não veio épica. Veio épica e não veio lendária. Príncipe... E gigante, olha o que é de gigante que eu ganhei, mano. Mas, cara, olha quantas épicas eu ganhei. 2, 4, 12, 19, com mais 8, 27 épicas, mano. 27 épicas, 27 épicas, cento e tantas lá vai cacetada de raras e algumas boas comuns. Mano, que doideira, ó. O presente diário, aquele Daily Gift, ele não dá mais pra trocar, não dá pra excluir ele. Aquele de baús e também esse de recompensas de gema, carta, não dá mais pra trocar. Ele finalizando, ele só pode ficar assim agora, não dá mais pra trocar ele. Doar aqui porque eu sou bonzinho, sou gente boa. E vamos abrir aqui mais uns baús. Fiquem na vontade de abrir uns baús aqui. Vamos ver esse aqui, que é o mais barato. E de repente a gente melhora aí nossas cartas novas. Vamos ver, vamos lá. Ouro, 630, goblins 103, já tá no máximo. Gigante, vamos ter que trocar uma carta, hein. Gigante não vou trocar não, Dark Prince. Mano, eu vou trocar a carta épica pra gente ver se a gente consegue... Clone, consegue alcançar ou pegar o caçador. Espelho, mano, podia vir, né, mano, caçador, vamos lá. Mais uma, bebê dragão, nossa, que dor no coração de tirar essa daqui, mano. Beleza, peca, ai, mano, veio peca, mano, vai vir uma ruim. Meu Deus, esqueleto gigante, tá, ele ficou mais forte.
Mas beleza, vamos abrir mais um, Ó, tem até abrir baús ali, ó, pra ver, a gente ver, ganhar mais uma missão, completar mais uma missão. Gold, vamos ter torcer aí pras novas cartas, mano. Máquina voadora, e a última é Goblin, barril de Goblins. Mano, vamos trocar de novo a épica, porque eu quero ver se eu consigo pegar o nosso caçador, melhorar ele. Yeah! Tá, príncipe, das trevas, fúria não, balão, meu Deus, tenho dois strikes ainda, vamos lá, balão, strike no balão. Espelho, vou dar espelho, dar strike no espelho, tomara que venha alguma coisa boa, mano. Caçador, nossa, clone. Que raiva, mano. Mas beleza, fazer o que, né, rapaziada? Não é toda hora que a gente tem sorte, mano. Foi isso, galera. Não deu pra pegar aí o... Ó, tenho 4.125 de gemas ainda. Vou deixar guardado porque eu vou fazer uma zoeirinha de leve com essas geminhas que sobraram, beleza? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se você curtiu, já deixa aquele like aqui. E cara, terceiro vídeo. Tá valendo gift card, mano. Bate 5 mil likes nesse vídeo. E tá valendo o gift card, mano. Não esquece, se inscreve no canal, compartilha com todo mundo. Manda no WhatsApp, no Twitter, no Insta, em todos os lugares. E você pode ganhar um gift card. Tamo junto, galera. Um abraço, é nóis. Terceiro vídeo do dia. Fui!